Hoje eu vou estar mostrando uma dica top para vocês. Um defensivo natural, baratinho, que serve para várias plantas e você não vai se arrepender de usar. Eu no começo tive medo, mas segue essas dicas comigo que você vai ver como suas plantas vão ficar super lindas. Olá, tudo bem com você? Espero que sim! Eu sou Márcia Gazetti e você está no canal Orquídeas e Plantas Abençoadas. E no vídeo de hoje, gente, eu vou ensinar para vocês uma dica de como acabar com as pragas e as doenças das nossas plantas. É claro que existe aqueles produtos que você compra que são próprios para isso, existe fungicida, existem várias coisas defensivos. Porém, eu gosto de colocar coisas mais naturais, mais acessíveis. Eu só uso mesmo um defensivo comprado quando não tem jeito, quando o ataque está muito grande. E aí eu vim falar para vocês sobre a água oxigenada. Gente, vocês não têm ideia de quanto isso é importante para usar nas plantas. Depois que eu descobri isso daqui, nossa, minhas plantas estão indo super bem. E aí eu vou ensinar vocês como que eu utilizo esse produto mágico. O bom é que é um produto multiuso. Serve para defensivo, mata pragas, doenças, cochonilhas, estimula bem as raízes. Também eu uso como enraizador, porque vocês sabem que eu não uso enraizador nas plantas. Mas depois que eu comecei a usar isso daqui, eu percebi um maior desenvolvimento nas plantas, principalmente nas orquídeas. Tanto você pode usar como um preventivo, porque às vezes tem ácaro na orquídea e você não enxerga. Aí você colocando, ele também elimina os ácaros, bactérias que às vezes estão no substrato. Então isso é muito bom. E uma coisa muito importante, gente, é que ele não é tão tóxico como esses produtos por aí, que são muito bons, mas às vezes, que nem se você tem alergia assim como eu, você sofre bastante para aplicar um defensivo. E aí eu vou fazer a aplicação, falar para vocês como que eu uso, porém eu quero mostrar para vocês uma coisa fantástica que está aqui do meu lado. E essa lindeza aqui, gente, é Alelia purpurata, Cattleya purpurata roxo-violeta. Gente, vocês não imaginam que cheiro gostoso que tá aqui, a coisa mais deliciosa do mundo. Eu já tenho vídeo falando dela aqui no canal, mas deixa eu falar mais um pouquinho. Se você não assistiu o vídeo anterior, lá atrás, depois você vai lá e dá uma olhadinha para ver melhor sobre essa planta. Ela é originária do sul e sudeste, ela gosta assim de regiões úmidas e com bastante luminosidade. Quando eu comprei essa orquídea, ela veio um pezinho mínimo com uma flor. E eu achei muito bonita, tal, deixei um tempo no vaso. Depois eu passei para o tronquinho. E aí começou a se desenvolver. No começo foi bem lento, porque ela é um pouquinho teimosa. Essa orquídea aqui é um tipo de orquídea que quando você mexe nela, ela dá uma adormecida, ela fica estacionada. E depois simplesmente ela começa a brotar, brotar sem parar. E aí ela já estava indo bem e eu comecei a usar a oxigenada. Gente, foi uma explosão isso daqui. Vou mostrar para vocês. Ela está com tantas raízes que até parece mesmo uma vanda de tantas raízes que saiu. E eu vou aplicar aqui nas algumas plantinhas para mostrar para vocês como que eu uso a oxigenada. E eu acho que você não vai se arrepender de usar. Só uma ressalva que eu vou fazer: quando vai usar oxigenada, o que eu aconselho é fazer num dia nublado, um dia que não tem sol, porque se aplicar no sol, aí vai dar ruim, vai queimar as plantas, então não pode. Bom, então funciona assim. Não importa a marca, essa daqui é a oxigenada de 10 volumes, aquela que a gente compra na farmácia para machucado. Não pode ser aquela de descolorir pelos, hein, gente? Tem que ser essa de farmácia para machucado, que é um fungicida. Aí você vai pegar 4 colheres de sopa disso daqui e vai misturar em 1 litro de água. Então não pode passar puro. Mas mesmo assim ela vai fazer um efeito excelente. Aí eu gosto de colocar no borrifador, às vezes eu coloco num balde e vou colocando os vasos. Aí você faz da maneira que achar melhor. Como hoje eu vou fazer a demonstração aqui, é melhor com o borrifador, que aí eu já coloco nas minhas plantinhas também.
Então, aqui, gente, eu não vou aplicar nas flores, porque senão pode ser que a flor murcha muito rápido. A flor não gosta de estar sendo molhada, principalmente com defensivo. Então, eu vou passar mais na parte do tronquinho e nas folhas, que eu já percebi ali umas cochonilhas. Então, já misturei tudo certinho e simplesmente vou borrifar. É coisa mais simples. Não precisa ser muito exagerado. Aqui tem vários ataques de cochonilhas. Pode passar nas raízes também, não tem problema. Pelo contrário, as raízes amam. E aí, em qual planta você precisa passar? Plantas que estão com fungos, as que você vê que precisa, você pode estar aplicando. Phalaenopsis, principalmente, que costuma mofar muito o miolinho. Muito bom também aplicar em suculenta. A suculenta sempre dá esses fungos, dá aquelas coisinhas brancas, que nem um algodãozinho. Então, pode colocar também, que ele vai proteger a suculenta. Vocês não estranhem que onde tem um funguinho, uma bactéria, vai sair espuma. Igual acontece quando você passa, quando tem machucado. Isso é normal, tá bom? Ó, essa Phalaenopsis aqui, por exemplo, ela estava morrendo. Eu fiz o replante, mudei o substrato dela, que eu até fiz um vídeo anterior mostrando que tipo de substrato que eu uso, mas não é essa daqui. Aí ela recuperou, gente, ela estava morrendo e eu estou recuperando com oxigenada. Pode ver que ainda tem alguma folhinha com sinal preto. Então eu vou passar. Não tem problema, pode passar. O importante é não deixar no sol. E aqui está calor, vai secar rapidinho. Então, a próxima rega dela não precisa enxaguar, viu, gente? Porque se o tempo está nublado, até amanhã cedo já está seco. Você vai fazer outra rega, outra coisa, então não precisa, não tem necessidade. Ó, aqui tem outra que está precisando. Aliás, tem várias aqui que está precisando. Tudo que tiver com a folha meia feinha, pode passar. Não precisa passar muito, um pouquinho que você passa o suficiente para umedecer. E não precisa ser sempre, não. Não é sempre que eu faço isso daqui. Normalmente eu faço um pouquinho antes de fazer a adubação. Ultimamente eu estou meio relaxada. Então eu estou fazendo adubação cada 1 a 2 meses. As plantas até estão sentindo falta, mas isso também não está prejudicando em nada. Tem floração aqui que eu vou mostrar para vocês. Uma outra planta que é excelente de passar oxigenada, gente, é roseira, principalmente essas mini rosas que você compra e depois a folha vai amarelando e ficando preta, passa oxigenada também. Vai podando as florzinhas que caem e passa oxigenada. Porque vai ajudar bastante, porque nessa época que ela começa a amarelar e pretejar as folhas, é onde começa a dar fungo na roseira. E aí a oxigenada é uma grande aliada. Então, gente, vocês podem usar em tudo mesmo. Se você quiser adquirir, na minha lojinha tem aqui o link para vocês entrarem lá, que eu também estou vendendo, porque tem muita gente que procura grande assim e não acha de 1 litro. Então, por isso que eu comecei a comercializar. Embora não tenha tanto lucro, mas eu acho que isso daí ajuda bastante as pessoas também. Quero te convidar a se inscrever no canal, curta, compartilhe com seus amigos. E se você usar oxigenada e quiser me mandar um vídeo lá no nosso grupo do WhatsApp, eu vou ficar muito contente e coloco aqui o depoimento de vocês em um dos vídeos. Um grande beijo e fique com Deus!